roupa pra mim. Cortei cana, maçã, dei um nó na maravilha. Foi você que me ensinou, ele nem que eu não sabia. Seu mestre tempo vinha, que fazia a vida maior. Eu dava um nó na fita verde, prendia a varinha do sol. Pois eu cortei cana. Meu nome é Rosália Gomes dos Santos. Nasci no dia 10 de março de 46, aqui na Vila Fernandes. Fica aí, Bruno. Não, eu só conheci um avô, o pai da minha mãe. Ele morava ali no Alto do Cruzeiro, para lá do Alto do Cruzeiro, um lugar que antigamente era o Alto dos Gomes. Meu avô, que era Mané Gomes, foi o primeiro que fez casa lá, nesse lugar aí, botaram o Alto dos Gomes. Meu avô era um senhor altão, um lugar bem alvinho, bem azul. E quando nós dizia, vamos para casa do meu avô, aí se ajuntava com o combo de neto dele, era tudo lá, mas ele, aquele velhinho, cabeça mais branca do que a minha. Não fazia nada, porque ele era um velhinho. Ele, quando eu cansei meu avô, ele já não trabalhava em nada. Ele fazia casa, quando, antes de completar um ano, ele vendia aquela, fazia outra, em outro canto, e era assim, era como um cigano, meu avô. A casa do meu avô, nós ia tudo a pé, que era aí na Arapiraca. Os caminhos eram caminho de barro. O açude que tinha era aquele da Pirucaba. Mas e nós vinha por esse outro lado, né? Não passava pé pro açude, não. As olerias de fazer tijolo, ali na Sescunha. Aí tinha um riacho no meio. Aí eu passava numa pontezinha pequenininha, aí por causa do meu avô. Antigamente, é porque eu não sei o nome do lugar tudo. Ali perto onde tinha um aeroporto antigamente, de avião, tinha. Era pertinho da casa do meu avô, aí quando a gente via um avião zoando nos ares, menino danado, nós corria para olhar. Chegava direto, quando nós ia para casa do meu avô, só via chegar os aviões lá, e nós ia. Chegava, um ia-se embora, depois vinha outro. Era pra, acho que pegava era pequeno os aviões, não era grande não. Não era como esses grandalão. É, assim como aquele do Zé Xambi. Se acabou-se esse aeroporto. Aí foi tempo que encheu de casa, pronto, acabou-se tudo. Era uma casinha de tijolo, uma casinha velha já. Não, morava mais uma filha e um filho, só que era, não conhecia vó não. Tudo correndo nas estradas do domingo. E outros, os coleguinhas da gente iam também, passavam o dia para lá. Meu pai, José Antônio Santo. A minha mãe, Thelvina Gomes dos Santos. A dona de casa, ela era parteira. Ela só saía de casa para pegar o menino. Ah, um convenço com meu pai era bom demais. Meu pai era carinhoso com o filho dele. Não, dizia assim, a Rosália, filha do José Antônio. Outra dizia José, Maria, dizia de quem era filha. Só esse nome mesmo, Thelvina. Era, desde a menina que eu já via minha mãe andando. Até antigamente, a mulher desse tempo, até para conversar mais as outras, mandava o menino sair até de perto. Não conversava para menino. Não andar conversando. Eu mesmo não sei de nada, só sei que eu nasci. Não conversava, não. Se fosse chegar com o lado da minha mãe e se perguntar como foi olhar a mulher, aí ela mandava nós sair de perto, nós sair para os campos brincar, mas nós não escutava nada. Então, hoje em dia, os meninos tudo já sabem, e eu não sei. Tem menino que já sabe de tudo, e eu não sei. Eu não sei. Ele vendia na batalha. Vendeu num lugar, ele ia também da feira em Quebra-Angula, que tá lá de Palmeira. Arapiraca ele não dava feira não, só comprava, fazia as compras de a gente comer. Na feira, pra feira eu ia toda vez, mas ele, toda segunda-feira. Eu não deixava ele sozinho, só era mais eu. Quando era na segunda-feira eu já tava acordadinha para ir pra rua mais ele. Porque gostava de andar mais ele. Ele fumava cachimbo. Aí botava fumo no cachimbo, saía fumando e ia conversando, mas não mais a gente. Aí então, o povo daqui tudo só ia tudo a pé, porque não tinha
outro negócio. Eu gostava de andar mais no meu pai. Eu gostava tanto do meu pai, que eu vim saber que a minha mãe, eu gostava da minha mãe. Quando ela ficou viúva, quando meu pai morreu primeiro do que ela. Aí eu sabia, eu digo, pois essa é a minha mãe mesmo. Mas que eu tinha um amor muito grande pelo meu pai. Contava história de noite, assim, forrava noite de lua, que não tinha luz nesses tempos. Ele forrava uma lona, assim, dos armários, né? E andava. Nós sentava tudo, nós pequenos, tinha vez que nós acordava ele chamando nós tudo dormindo. Vinha com boia, sobrinho. Ei, que te sentou aí pra mim, conta história. E ele contava muita história. Contou uma história que dançava quando ele era novo, rapazinho novo, e foi dançar rezada, que só era homem, mas. Aí ele dançava rezada e o meu pai, meu avô, brigava com ele, mas ele, nesse tempo não era nascido, né? Que ele era solteiro, rapazinho novo. Aí ele chegava, tinha um pilão comprido assim, tinha uns pilãozão comprido, ele pegava o pilão de noite, quando os velhos se deitavam, estava dentro da rede, enrolava com o lençol e sumia no mundo. Aí quando foi uma noite, a minha avó disse, chegou um cara e disse, o teu menino tem uma voz tão bonita, canta, rezado. Aí o meu avô, mas a minha avó disse, não. Ele não sai nunca, que nesse tempo não tinha privada, era, eu fazia o serviço dentro de casa, no capãozinho do mato. Aí para urinar, meu avô se levantava e dizia, não, que eu me levanto de noite para ir urinar lá no terreiro e via, e eu passava debaixo da rede dele. E ele estava deitado, dormindo, sendo pilão. Aí a minha avó disse, rapaz, o Zé Antônio era muito estradeirinho, um bar ainda. Foi uma noite, meu avô se levantou, acendeu um candeeiro, que nesse tempo era candeeiro. Chegou lá, era um pilão enrolado. Aí no outro dia, bem cedo, ele chegava bem cedinho, se deitava, descagarrava no sono. Aí o meu avô dizia, sacode, menino preguiçoso, o que é que tu tá fazendo? Nada, porque eu tô com preguiça, deixa eu dormir mais e não sei o quê. Mas era assim, ele traiu o velho, mas a velha. Aí eles disseram, pois agora você não vai mais não. Aí ele começou a chorar e veio o dono do reizado e disse, homem, deixa o menino brincar, mas a gente que ele canta bonito e tudo. Era assim, acho que eu já saí cantando alguma coisinha com meu pai. A minha mãe não sabia nem quanto era, que nesse tempo era 10 tons, 8 reais, por chamar, cruzado, né? A minha mãe não conhecia dinheiro nenhum. Quando ela cansou de dizer nós, que quando ela estava grávida para ter os filhos dela, o meu pai era quem ia para a rua, chamava ela e comprava os paninhos do menino nascer, as camisinhas, tudo. Ela não sabia de nada. Só soube só pegar menino. Aprendeu. Ela era uma pessoa calada, quieta, como quem era morta. Meu pai era meio fogoso. Ele nunca, para isso, ele dizia, olha, quando eu era solteiro, eu era namorador. Mas quando eu possuía, que ele possuía duas mulheres, a primeira morreu, disse que teve 5 filhos, e a derradeira foi a minha mãe. Ele disse que se fosse para andar judiando da mulher dele, ele não tinha casado. Ele andava pegando mulher ali e acolá, e eu dizia assim. Meu pai morreu, eu era menina ainda. Então, se eu pudesse ter, uns 15 anos. O meu pai era coração. Ele era doente, ele não podia comer toda a comida. Aí depois o doutor disse que estava afinando o pé do coração. Aonde caísse, ele também ficava morto ali. Não era hospital não, que nesse tempo não tinha hospital não. Nem tinha a casa de Nossa Senhora de Fátima, nem nada. Ali de frente à prefeitura, que era o Correio, que tem o Correio, né? É onde o povo tem aqueles cantores que cantam dia de segunda-feira. Assim de lado tinha o mais pequeno do que essa casinha minha, um postinho, chamava um postinho. Ali o povo fazia consulta para lá. Não sabia nem se era doutor, nem que gota era para lá. Descobriu isso. Conversava, ele dizia, e ele dizia a nós que ele tinha umas orações com as armas, e que quem é essas orações sabe das coisas. Eu sei que era um negócio que ele tinha. Ele disse que nem morria dentro de casa e foi certo. Não era, meu Deus. Ele dizia com quantos anos, quantos dias, quantas horas, os dias que ele dizia foi tipo certo. Morreu num lugar chamado Pé da Preta, para lá do perto do Pé Leve, para cá do Pé Leve. Porque ele ia pro Chapéu de Sol buscar a jaca na casa de umas irmãs dele, que era para vender na. O povo comeu sexta-feira santa.
Porque aí o menino, o filho dele, o mais novo dos homens, aí veio, ele caiu lá na estrada, aí apanharam ele, uma mulher, mas um homem apanhou, botou lá dentro da casa deles, e o menino veio avisar a gente. E a minha mãe andava lavando roupa e eu estava em casa, sozinha. Aí a minha mãe trouxe os panos tudo ensaboado, tudo sujo, botou aí no pano, e foram buscar ele, aí botaram dentro de casa. Mas a casa não era essa não, era uma casa velha de barro de antigamente, que não havia tijolo para fazer casa. Um dia morei nela. Ah, foi ruim para nós passar, nós tudo. Nós tínhamos um cachorro, era bem assim, da cor dessa parede, todo branquinho. Ele ia até para a batalha, o cachorro, quando o pai ia viajando nos burros. E a vez que o bichinho ficava cansado, o pai até pava ele. Aí ele se chamava Jarmin. Cachorro. Quando meu pai morreu, você se lembra que tinha umas capas, o povo chamava capote, o povo se enrolava assim, umas capas. Aí meu pai tinha, quando ele morreu, tava uma assim, num torno, na parede, né? Aí quando foram que saíram com o enterro, esse cachorro ficou viando, assim, nem comia, nem bebia água, nem nada. Ainda passou 15 dias vivo, sem comer nada, cheirando o caçado dele e viando. É como quem achou ele morreu ali detrás na casa de uma vizinha. Aí ela veio dizer. E ela morreu louca. Diz que foi 3 pingos de sangue no juízo. Não teve jeito. Ela tá com 30 anos que a minha mãe morreu. Ela casou, ficou, foi aqui. Mas meu pai. Ele só chamava minha mãe, minha velha, e ela chamava meu velho. Aí ele dizia assim, olha minha velha, se eu morrer primeiro que você. Olha, você cuide dos nossos filhos, como eu estou cuidando também. E não puxe nunca numa orelha de um filho meu. Não puxe nunca. Você quiser dar uma pisa, dê, mas não puxe nas orelhas. Que quem puxa na orelha de filho, o filho fica sem vergonha. Aí a mãe também. E nem chama o meu filho de sem vergonha, nossos filhos de sem vergonha. Seja aquilo outro pai não chamava o nome de nós. Olha, meu pai era tão bom com nós, que a minha mãe matava uma galinha e o figo é pequeno, não é figo de boi, né? Mas para cada, ele botou nós num costume que nós já tudo comia. Daquele figo, ele partilhou uma banda para ele e a minha mãe, uma banda daquele figo. E a outra banda ele tirava assim, do tamanho de uma unha, assim, e dava a cada um dos filhos um tiquinho. Tá vendo? Minha mãe teve, acho que, 7 filhos. Eu só sei dos que estão vivos. Maria, José, de Assis, Nozinho, Dolores e Rosália. É tudo um jeito só, meus irmãos, para mim. Para mim, a infância só era trabalhar, quando fiquei com uns 12 anos. Eu nunca gostei de brincar de boneca. Que meu pai tinha um bocado de animal. Eu só gostava de andar trepada nos animais, dando água e fazendo, andando mais do meu pai. Era burro. Os burros, eu só sei de nome de dois. Um era carinhoso, o outro era faceiro. E eu não sei. Foi o meu pai que deu o nome dos animais dele. Que era de carregar, que ele vendia laranja, banana, abacaxi, jaca. Ele fazia essas coisas todas. Não, ele nunca botou nós para andar em roça, não. Porque ele plantava um pouquinho de roça, assim, a base de uma tarefa de terra, para plantar um milhinho, feijão para a gente. Ele chamou quando o milho estava maduro, ele ia para a roça, limpava sozinho, tudo. Homem, nós não trabalhávamos, não. Ele não deixava nós trabalhar. As tarefas da roça, cada meu pai ia para a roça, que ele não plantava muito. Era um pouquinho só para a gente comer, era uma mandioca, ele mesmo limpava. E quando ele ia arrancar a mandioca, ele levava nós para juntar a mandioca para fazer a farinha, né? Sim. Era num lugar chamado ali Lagoa Cavada. É o nome do lugar, porque tem uma lagoa e os povos chamavam Lagoa Cavada. A água era sagrada. Nesse tempo era tanque, que ajuntava água de chuva nos tanques, né? Fazia os tanques de lugar que não tinha terra sagrada. Uma barragezinha. Cavada na máquina. Faz aquele buracão grandão.
Nesse tempo fazia na mão, o povo trabalhando, fazendo na mão. Era enxada, xadeco, pá. Aqui por todo canto tinha um tanquinho, ali mesmo tem uns três. Ali tem uma barragem do seu Zé Jovino. É da chuva, que foi cavado na máquina, a barragem do seu Zé Jovino foi cavada na máquina. Era aí que, e agora cacimba aqui não dá água doce. Só dá sagada. Cavaram um poço ali, aí deu sagada e não foi perdido. O povo carregava água. Meu pai ia buscar água nos animais, com aquelas encorotas, nas guaribas. As guaribas, que ela dava a piraca. Não, ele botava nós na escola, mas nós não se interessava e saía. Eu mesmo não me interessei. Eu sei o meu nome, mas eu assino assim como uma cantiga, faço uma cantiga. Não conheço uma letra, não sei o que é. Ah, se o senhor disser assim, vá da minha casa pelo número, eu não sei. Sei. Eu só sei o número da minha casa porque eu tenho na minha cabeça assim, pronto. A escola era numas casinhas de barro, fazia, tinha umas casinhas, o povo não tinha grupo, não tinha nada não. Aí botava o povo para estudar. Tinha os professores que aqueles povos que sabiam ler, aí ia ganhar dos pais do menino, né? Tinha, eu conheci uma chamada Laíde, uma chamada Branca, uma chamada Iracema, outra chamada Terezinha. Era de Panatora. E eu era pequena, eu era danada, eu só passava 8 dias, 15 dias, vinha-me embora, eu não queria estar na escola. Eu só queria estar andando. Não era mais o meu pai, ele dava viagem, fazia viagem, eu não gostava de andar mais ele. Nem o povo mais velho não sabia por que foi que botaram esse nome desse lugar. Muitos disseram que era um velhinho que se chamava Fernando, um que chamava ele, o pai dele, o pai desse Fernando, chamava Mané Paulino, era, a gente dava benção ele pro Tilele. Era um velhinho, cego. Botaram Vila Fernando. Era Fernando, só Fernando. O primeiro morador era o pai do meu pai, Totonho, que eu não conheci, né? Mas disse que era o pai do meu pai, e a mulher era Lica. Aí nós não conhecemos ele. E ficou, tinha o padre em Caboclo, o pai do seu Nesso, do mestre Nesso, não sabe? Era o pai do seu Nesso. O nome dele eu não sei, eu sei que o povo chamava Caboclo, que eu, até meu padrinho. E o nome dele é diferente, eu não me lembro do nome dele. Porque nasceram tudo aqui, nós nascemos tudo aqui, e eu dançava coco de roda mais ele. Há muitos anos que ele disse que ele era muito mais velho que eu, mas ele disse que começou de menino a dançar coco de roda, saía escondido do pai dele e ia dançar. O seu Nesso, que começou a dançar coco de roda. Ele só chamava um menino ensinando, pisando, das pisadas. Deixa eu me lembrar de uma cantiga, peraí. Eu me esqueci agora das cantigas, estou tão esquecido, meu filho. Oh my God, oh my God. Espera. E oh my God, tá bem, oh my God. Porque esse eu andei dançando coco de roda mais seu Nesso muitos anos. Muitos anos. É, já deixaram de dançar. Quem ficou agora dançando no, é a Rosineide, filha do seu Nesso, que ela estava lá, mas não viu a bicheladeira de fumo, como falaram, quando foi passar o filme que eu fiz, né? Tem a Rosineide, que aí ficou, botaram o nome dela de Mestre, porque ficou no lugar do pai dela. Aí, agora, ela só conta nesse negócio de trabalho de fumo, e de vez em quando a gente, né, quando termina as cantigas ali, aí começa, ela dança umas três dancinhas do coco de roda. Pronto, mas quem está no lugar do seu Nesso mesmo para dançar o coco de roda é um neto dele, Hélio. É, acho que é Hélio, não sei como é.
É, ele brinca, mas tem a... Já arrumou um bocado de gente. Uma vez o seu Nessa arrumou um bocado de rapazinho novo e moça. Aí quando deixaram umas 3, 4 noites, disseram, ah, não quer isso não, não quer namorar. Mas não quer dançar não, porque nós somos velhos. Aí pronto, ficou só um tiquinho de velha dançando. Depois tudo se acaba, porque é que o seu Nessa... Isso aí, mais eles. A base de uns 40 ou mais. Porque nós não andamos assim para muito canto longe mais. Mas agora é a mesma trabalhadeira de fumo. As 7 pessoas. Estou sim. Ele me chama direto. A gente fica alegre. Quanto mais a gente canta, que a levanta fogo para cantar. É. Não tinha muita plantação de fumo. Hoje em dia não tem mais as plantações de fumo que tinha. Assim, botava fumo no salão e se assentava um bocado de gente, de mulher. E descalando o fumo, eu bebo tanto o descalo como o ajunto, como eu enrolo as bolas de fumo. Isso aí eu enrolava. E como canta. O salão era, ali acolá tinha um salãozinho de fumo, quem gostava muito tinha um salão bom, era o pai de seu Nesto também, era o Ticício, um tio da gente, o meu tio, irmão do meu pai. Meu pai não plantava fumo, ele não gostava. Meu pai só gostava de arrumar dinheiro e vender coisas. Porque de noite nós trabalhávamos de dia no campo, quebrando fumo, botando nos varal, né? E de noite ia destalar fumo, aí ficava, a gente chamava fumo sagrado. Vamos ali no outro noite, vamos tirar o fumo sagrado, que ficou desta noite. Aí era aquele. Era tudo, e o salão era bebida que o patrão trazia, né? O dono do fumo. Comprava cachaça. Comprava pão, comprava bananola, comprava tudo e era aquela farra, ia quase becido. E eu sofri tanto em roça, meu filho, que eu trabalhava de dia e de noite. Tinha vez que se juntavam com um monte de gente e botava fumo no varal de noite. Mas não perdeu o fumo, né? Era no derradeiro dia de fumo que para acabar. Deixava um pouquinho de fumo, botava no salão, aí para dançar. Aí quando teto, era matava. Porco, tinha gente que matava porco, fazia aquela festa, os trabalhadores comer, tudo, os trabalhadores que eram da roça, aí tudo comendo, né? Lá, e aí quando terminava ia dançar pagode até meia noite, até bem cedo. Tinha gente que dançava até bem cedo. O meu tio mesmo ali, o meu ticiço, de 8 em 8 dias ele fazia um pagode, era um velho fogoso da gota mesmo. Vamos dançar pagode, quando a festa chegava aqui. Rosária, senhor, arrancamos em pagode às 11 de noite. Já estava certo, vamos dançar pagode. Eu dizia, vamos. Poxa, eu dançava pagode da boca da noite até bem cedo. É, que dança assim de casamento, de festa, eu nunca gostei, não. Gostava era de coco de roda, assim, o pagode que era quente. Galha, roseira, em fulorô, fulorô, balança o galho. Ah, roseira, meu amor. Aí tira a verso. Menina, se quer eu vão, não te ponha a imaginar. Quem imagina, cria medo. Quem tem medo, não vai lá. O pé da roseira, fulorou, fulorou. Balança o galho. Da roseira, meu amor. E eu tirei esse verso. A cachaça é moça branca, filha de um mitrigueiro. Quem puxar muito por ela, fica pobre sem dinheiro. O pé da roseira, fulorou e fulorou. Balança o galho. Da roseira, meu amor. O pobre do operário, de que vai viver agora? O fumo já se acabou, pega a reta e vai embora. Que era quando terminava os trabalhos de fumo, né? Quem ensinou, eu mesmo. Peguei, não tinha uma latinha de doce, de lata de leite, sem ser dessa de plástico. Era, você não apareceu não. Aí eu furei. Eu era artista. Furei esses buraquinhos assim. A latrinha era desse tamanho, mais pequenininha do que isso. E peguei as tampinhas de garrafa.
amassei, e essa daqui é de garrafa. Aí eu amassei, fiz, furei, botava os arames, e aí eu prendendo na latrinha, tac, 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 quando eu fui, eu prendi, bateu o pandeiro. Aí eu cantava até Santo Reis, o povo me chamava, vamos cantar Santo Reis com tamborzinho, virando Santo Reis. A cantiga de Santo Reis, é quando é dia de... Eu não sei quando é o dia de Reis. Eu sei que a gente faz uma festa, fazia uma festa. Isso acabou. Era um primo meu. Ele saía com a sanfona tocando e nós cantando. E canta rei não é pecado. E canta rei não é pecado. São José também cantou. São José também cantou. Isso era sair de porta em porta de noite. Isso era de noite. Para no outro dia fazer aquela festa, cozinhar galinha, cozinhar arroz, macarrão, tudo, fazer aquela festa, pronto. Era assim. Dia de feira, assim. Vi aqueles que tocavam embolada. Mas eu nunca aprendi nada. Eu gostava de ver o povo cantando embolada, violeiro, tocando viola, vinha. Eu até uma vez chamei para essa sede aqui. Dois violeiros para cantar até meia-noite. Um se chamava Passinho e o outro se chamava, deixa eu ver, Hilton de Capela, que ele era de Capela. O povo daqui gostava, aí eu chamei, cada um eles cantavam aquelas coisas bonitas e o povo dava dinheiro, botando dinheiro num prato. Gosto, eu gosto demais até. Esse foi, eu ganhei lá no São Paulo. Já estava, já, ele não senta racha. E os outros dois tem, porque quando ele não está afinadinho, eu tenho a chave de acochar. Eu gosto de todos os três. Agora, tem um que eu não gosto muito, porque ele é grandão, é pesado no braço. É, a diferença é muito. Tem um pouco de roda, a pessoa dança até assim. E eles é bem trajado, umas coisas bonitas. Não, tem tempo desse que a menina doida para eu ensaiar um guerreiro e eu não quero, porque eu não tenho condição. Eu fui falar com uma mulher, que o marido dela morreu, mas já estava os trajes todos esvagaçados. Aí eu perguntei a ela quanto ela vendia e ela disse, gastava mais de 10 mil, ela queria 5 mil. Eu disse, não, não dou nenhum ponto nesse aí. O guerreiro canta mais bonito. Enfeitado, todo enfeitado, com o chapéuzão grande na cabeça, e eles cantando, dançando. Vinha da banda de Maceió, de Coruripe, de Coruripe da Praia. Não veio falar em Coruripe da Praia. Vinha de todo canto, assim. Eu gostava de estar assistindo. Depois a minha irmã, a nova caçula, a Dolores, ela começou frangotinha, dançar guerreiro. Mas eu nunca quis. Eu gostava de olhar, mas eu nunca quis. Não, meu pai já tinha morrido. Quando meu pai morreu, ela ficou uma menina assim. Aí quando ela ficou fulandinha, ele apareceu guerreiro e ela se interessou no mundo de guerreiro e pronto, e viveu até... E até esse menino é filho dela, aí já morreu esse de cima. Filho dela. Eu não sei quantos anos ela tinha, não. Eu sei que esse menino morreu com 33 anos de câncer. Ela morreu de câncer, o pai dele morreu de câncer, tudo. O marido dela, que era o mestre do guerreiro, a Djalma de Oliveira, do Pilar. Não, ele já veio de lá dançando guerreiro. Então ele gostava dessa batida. Boa noite, ou essa? Boa noite, todo pessoal, nasci para rimar, mudei a sistema. Açucena no jardim murchou, guerreiro chegou. Ave morena, Açucena, no jardim no show, guerreiro chegou, tem ave morena. Ele gostava disso. Eu sei que era do meu cunhado que ele cantava. Eu vi muitas cantigas de muito mestre de guerreiro, muitas cantigas. Que depois apareceu muito mestre de guerreiro, apareceu por aqui. Aí pagava uma noite, ele dançava, ia para outro lugar, pagava outra noite, sabe? Era assim. Eu me lembro do... Deixa eu ver. Manenique, acho que ele era da Branca.
Seu Francisco Jupi também morava na Branca, quando eu conheci ele. O seu Adermo. O Nego Jarme, eu só chamava dele, que ele era bem pretinho, meu cunhado. O Nego Jarme. Quem era o outro? Francisco Jupi. Era esse. Sim, a Nega Gajuru. A velha Gajuru, que era uma mestre de guerreiro, uma velhona. Eita, tá pronto, tá bom. Foi quem criou esse cunhado meu. Ela morava ali em Marbonde. Olha, passou Baiana. Baiana dançando, que era de Corumbipe, as baianas. Mas elas vinham assim, andavam por mundo dançando, ganhando o dinheiro delas, né? A roça delas era isso. E nós saímos cantando as trabalhadeiras de fundo, que é nós. Saímos cantando no Sonoro Brasil, nós ganhando, sabe? Nós andamos por 6 meses, quase 6 meses. Nós por vida, de vez em quando, nós íamos para fora. Maceió, esses cantos assim, a gente ia. Não, ninguém arrumava. Eles mesmo que sabiam, mandava chamar, vinha. E o Sonoro Brasil, nós não pagava nada. Nem comida, nem dormida. E nós dormíamos em canto muito importante, muito bom. Tá vendo? Ele dava o dinheiro de nós passar a semana. Nós comíamos que sobrava ainda dinheiro, nós guardávamos o nosso dinheiro, né? E nós dormíamos nos cantos muito bons. Aí nós pagava as comidas, que ele pagava a comida, né? Ele pagava o lugar da dormida. Nós só andava de avião, que era lugar longe. Não foi. A primeira vez foi em São Paulo, não foi no Sonoro Brasil. Uma mulher veio para aqui conhecer os trabalhos de fumo, essa mulher daí, que eu vou para casa dela em São Paulo cantar. Aí, ela perguntou assim, se um dia eu mandar buscar vocês para aqui, para São Paulo, vocês vão de avião? Uma dizia, eu não vou ter medo, eu tenho medo. E ele, Dona Rosaria, a senhora dizia, toque tudo. Se botar até o Urubu passar, eu voando com o meu montando, eu vou. Aí ela ficava rindo. Foi o primeiro. E depois nós fomos chamados do Sonoro Brasil. Nós fomos para Brasília, não, para Minas Gerais, Brasília, Rio de Janeiro, que eu tenho até o retrato que eu tirei com o Cristo. Tem tudo. Era pesquisando assim os trabalho de fumo. Como era na roça, como era no salão. Era assim, as bandas eram de lá mesmo, de fora. E esse povo daqui da cidade não dá muito valor a essas coisas, não. Eu sei que eu, de vez em quando, estou indo sozinha, olha, dessa idade, estou indo sozinha para São Paulo. Que ela chama lá show, dar show mais ela. Renata, poxa, eu ainda tenho 26 anos que conheço ela. Ela toca sofone e canta. E o marido dela violão, e ela tem um conjunto completo. Tem a mulher que toca, mas ela e canta e tudo. Ela canta mais a gente. Ela gosta muito. Minervina, menina, tira os canhas do arroz, antônio, pão, se depois pegar. Tá no boi, me bate pra Palestina, caixa de pobre aqui. Então, isso é de pagode. Liga, ô Minervina, menina, tira os canhas do arroz. Liga, ô Minervina, menina, tira os canhas do arroz. E ela gostava dessa outra. Mandei fazer vestido pra mulher, sapato do pé, uma carreira de botão, cochete, pressão. E eu pergunto quanto custa, eu mando pra dona Augusta, é um cravo branco na mão. E eu mandei fazer, é um vestido pra mulher, sapato do pé, uma carreira de botão, cochete, pressão. E eu pergunto quanto custa, eu mando pra dona Augusta, é um cravo branco na mão. Eu tenho dom de cantar e de brincar, porque eu sei que o as cantiga. E essas outras que cantam, tem de hora que sai do ritmo da cantiga, porque se o senhor for cantar uma cantiga, tem que cantar, vai cantar mais eu, né? Aí eu canto, começo grosso, o senhor canta mais fino. Depois o senhor toma minha voz e eu tomo a sua. É assim, pra sair as cantigas bem amarradinha. Eu aprendi comigo mesmo. Foi, eu achei bom, aí fiquei andando
Traga ele, não estou andando agora mais ele porque ele morreu, mas nós somos as cantadeiras, as trabalhadeiras de fundo, nós andamos no roça. Quando chama nós. Eu trabalhei no tempo do. Foi em 70, a fome da rua. Aí eu trabalhando uma ali, com a chibanca, arrancando toco, arrancando pedra, para ganhar uma mixaria. Aí comprava daquelas massas que não tinha farinha nem nada. Foi uma fome grande aqui. E aí eu comprava daquela uma açuba ruim, crua, uma açuba crua. Aí quando eu comia me dava dor de barriga. Até sangue eu obrava. Aí depois eu comia uma macaxeira cozinhada assim. O povo fazia um tiquinho de farinha de noite, porque se fizesse de dia não ficava belíssimo no forno, o povo carregava. Eu fiz, foi uma coisa meio pesada aqui. Aí depois eu comecei, aí foi melhorando, né, melhorando. E quando eu comecei a trabalhar mesmo de outros serviços, de fumo, essas coisas assim, aí eu fui melhorando mais a minha vida, foi tempo. Eu levei uma batida, que essa perna não aguenta, esse braço é todo, a carne é solta do osso, tá vendo? O nervo é solto do osso, eu não aguento. Batida de carro. Nós íamos para Maceió, aí vinha uma picape e a outra que eu ia era uma picape, aí bateu uma na outra. Essa mão passou para detrás, passou para as costas. Isso, essa bolachinha que a gente tem aqui, ficou aqui. Eu fui me levar logo para Maceió. Fiquei de moto em moto mesmo. Aí Deus me ajudou que eu me aposentei. Ah, o meu acidente foi de um jeito que ninguém viu. Como foi? Eu vim sentir, na hora ninguém sente nada, não. Não sabe de nada. Fica cego, cego. Aí queriam cortar o braço. Eu ainda não falava, aí eu só balancei o dedo com essa mão. Não cortava, não. Meu dedo no meu braço. Porque eu não faço nada com essa mão, mas eu seguro meu pandeiro, eu boto o braço aqui, olha. Eu não toco com ele assim, mas eu boto aqui. Aí seguro, bato meu pandeirinho e Deus foi me ajudando, que foi me ajudando. Essa mulher me ajudou muito, essa de São Paulo, Renata. Essa casa, tá vendo essa marca preta pra cima? A minha casa só era dessa marquinha pra baixo, desse grude. Tá vendo? Minha casinha era bem baixinha, que eu pegava assim nas telhas, que eu não tinha condição de fazer a casa toda de tijolo. Aí ela me chamou, ela ficou me chamando, né, para São Paulo, e eu cantando mais ela, e eu trazia o meu dinheirinho. Aí eu fui, quando eu cheguei, comprei tijolo, e aí fui levantando a casinha mais para cima, levantei, depois botei essa, forrei, pronto, e estou vivendo. E não estou arrependida porque eu vivo doente, porque eu sou doente, eu não sou sadia, não. Eu dizendo as coisas e o meu primo Jaci Ombaoni, notando para eu fazer isso. É bonitinho, ele é tudo bonito. Da minha mãe, quando que foi para ter, eu não teve problema, tudo tem aí. Dos trabalhos que eu trabalhei, as fome que eu passei, as cachaças que eu bebi, que bebia para esquecer o passado, foi trabalhar, meu filho. E com fome, cavando, trabalhando até de chibanca. Tem tudo aí notado nesse cordel. Gostei, eu gostei. Porque foi o meu sofrimento todo. Foi o meu sofrimento. E tem esse lugar que nós cantamos de Sonora Brasil, nasceu nesse. Eu não gosto nem de certas coisas. Eu tenho uma televisão, eu só gosto de assistir reza. Velha é assim mesmo, né? Eu só gosto de reza, missa e pronto. Olha, todas 6 horas eu rezo meu texto aqui. Ligo meu televisãozinho e rezo meu texto, acompanho. A minha água, quem beber, é benta de meu divino Pai Eterno, que parece meu divino Pai Eterno, nós rezando e não tem televisão, né? Parece ele benzendo as águas. Eu gosto. Eu não estava vendo dizer que eu sou rumeira de meu padre. Eu já 50, eu tenho 50, eu vou completar 58 viagens. Quando o padre Cício tem essa. O padre Cício, quando deixou o Juazeiro,
o seu primeiro sentiu no coração a grande falta do pastor de Jesus Cristo, que tá escrito, meu padre me disse, irmão, do seu sermão, o primeiro bem saudade, no peito invado uma tristeza sem fim, ainda diz, ai meu Deus, se eu pudesse ver nessa hora meu padrinho junto a mim, e mesmo assim eu já louvei a meu Jesus, que tá na cruz, na maior judiação. Friamião, roga a Deus pelo rumeiro do Juazeiro, do Padre Cício, Friamião, roga a Deus pelo rumeiro do Juazeiro, do Padre Cício. É a reza do Juazeiro, que reza quando a gente vai pro Juazeiro, no caminho de fazer a rumaria. Nós começamos a andar de caminhão. Até do Rio de Janeiro, um escotinho, acho que é. E ele veio filmando a gente daqui, ó, daqui, da minha casa, até o Juazeiro. Rezando, nós rezando e ele filmando a gente, o carro andando, ele na frente, o caminhão atrás e ele na frente numa Kombi, eles filmando. Até lá no Juazeiro. Se a gente saísse assim, de madrugada, chegava lá, mãe, 5, 6 horas. Ele veio. Senhor, como sei, não entendo, né? Ele conversava as falas deles diferente da nossa. E ele veio para aqui fazer um trabalho, aí gostou e foi, chamou a gente para ir para o Juazeiro. Nós fomos até num carro que carregava boi, meu filho. Chegamos com a roupa tudo fogo, fedendo. E nós andávamos era em Pipau de Arara antigamente. Depois mudou para onde? Nós andamos agora de onde? Meu filho, a energia, eu me lembro bem que foi o finado João Lúcio. Ele era, acho que foi senador, era, em Arapiraca. Aí foi, essa energia veio assim, cada um que morava aqui, né, morador, do Fernando, né, chama morador, né, aí cada um, quem podia, dava 1.000 cruzeiros. Que não tinha esses dinheiros, né, de real. Aqueles mais pobres dava 500. Aí foi por isso que essa luz veio para aqui. Foi o povo que pagou para poder ir lá vir. Tá vendo? E a água foi a Cecipunha, andando direto para Maceió e lutando, que veio essa água para aqui. O que o povo fizeram essa praça aí, o prefeito, Luciano. Aí botaram, o Padre Cício era num lugar sem ter igreja, né? Aí ficou ele ali na praça. Agora não sei porque foi também. Ainda tem. Muita gente faz rumaria pro Juazeiro. Aqui o povo faz rumaria pro Juazeiro. Aí quando foi um dia desse, foi a inauguração do posto daqui, que era um posto humildinho, fizeram um bom, né? Aí foi a inauguração, veio o prefeito e tem um vereador daqui que se chama Sérgio. Aí eu vou conversar com o prefeito. O povo daqui, se é os homens, tem medo de conversar mais outro. Aí eu vou dizer isso, vou dizer aquilo, e nunca dizem. Deixa que ele venha fazer a inauguração, vou pegar esse prefeito aqui. Eu sou meio desenrolada, sabe? Sou uma velha assim, mas a dona Paula dirige. A mãe do Ricardo. Demais até, e o pai dele. E aquele doutorzinho que é carequinha aqui, não tem um doutor? Que trabalha em Maceió, irmão do Ricardo? Não sei se ele ainda trabalha, que ele trabalha com osso de defunto, um tambor de osso, para saber onde é a doença. Ele fazia uma pessoa inteirinha, assim, com aqueles ossinhos, emenda esses ossos todinhos juntinhos, ele tem aqueles arame de emendar. Eu conheci tudo. Era, o povo ia para lá, mas eu nunca fui pedir nada, eu nunca pedi nada a eles. Para dizer que eu não pedi, quando foi para fazer essa igreja, que não está com muitos anão que foi feita essa igreja, sabe? É nova essa igreja. Aí o alicerce atrás era muito alto, sabe? E eu pedia barra um, que eu era toda a vida, eu fui esperto para isso. Até tijolo eu sentei nessa igreja. Aí o Zé Alexandre foi quem fez tudo, os gastos dessa igreja.
Aí eu pedi um barra um, pedi um barra outro, nada que eu pude trazer. Só estou dizendo, eu vou trazer. Quando o Félio chegou de tarde, assim, na base de uma divisão, ele chegou, mas o Zé chegou. O Ricardo Nezinho. Aí eu cheguei e disse, eu vou tirar a vergonha fora, botar a vergonha fora e vou me encostar a pé aqui desse homem. Eu digo, o senhor é filho do deputado Nezinho? Ele disse, depois eu... O senhor é casado com a filha do seu Zé Alexandre, né? Ele disse, é. Eu digo, eu vou lhe pedir uma coisa. Porque o seu Zé Alexandre não podia pedir mais nada, que ele foi quem comprou todo tijolo, todo material dessa igreja. Aí eu cheguei e disse, porque estamos precisando de umas pissarras, e eu pensava, não peço outro ninguém dá, que eu fiz aquelas coisas de ferro, tudinho foi eu que fiz dessa igreja. Os esqueletos e tudo. Aí eu cheguei, aí ele chegou, ficou calado. Eu digo, será que o senhor calado estava calado? Ele ficou. Ele não disse que dava nem que não dava. Eu disse, porque eu sei. E essa semana, quando ele veio de noite para aqui, para saber se fazer isso, saber se sair. Aí eu digo, o senhor pode se lembrar de mim, mas vou contar a história toda. Aí eu, ele foi embora, mas era chante, né? Quando a fé chegou, as três caçambas de pissarra, aí botou aí. Aí eu disse a ele, nessa noite que ele veio agora, para falar comigo, perguntou aí o povo onde era a minha casa. Aí eu disse, senhor, não se lembra não, que deu, o senhor não deu nem, não disse nem que dava, nem que não dava. Quando a fé, o senhor foi o vereador que eu vi que tinha palavra. Que teve palavra, o senhor nem disse que dava, nem que não dava. E chegou as três caçambas de pissarra e botou aí. É, porque ele ficou calado, né? Quando foi assim, a base duas, cinco horas chegou as caçambas. Tá vendo? Era assim, a festa era feita aqui, no pátio, não sabe? Quando não tinha igreja. Mas para rezar o terço, ia para lá. Ia rezar o terço lá em cima, de noite. Era assim, levava São Silvestre numa dozinha. É um santo muito bonito, muito milagroso. Porque essa igreja era nas casas São Silvestre, sabe? Que é o dono daquele cruzeiro ali. Aí São Silvestre, que São Silvestre foi uma doença que deu aqui no Fernando, que chamado cola, assim, que morria. Chegava do enterro, morria um, enterrava e ia voltava enterrar o outro e ficando e morrendo o povo daqui, morrendo quase tudo. Aí, mas não foi no meu alcance. Foi em um. Agora que eu não sei dos anos de beijo, nem de nada, sabe? Aí eu sei que um irmão do meu pai, mas a mulher do irmão do meu pai, nesse tempo andava pro Juazeiro, o povo andava a pé. Aí ela fez uma promessa. Para ir para o Juazeiro, pedia meu padrinho Cício, São Silvestre, para acabar com essa doença. Ela foi embora, mas ele botou umas comidinhas no saco e foi embora. O irmão do meu pai, tá entendendo como é? Mas a cunhada do meu pai. Aí ele morreu, eu era, não sei se eu era nascida, não. Aí ele foi, quando chegou lá, meu padrinho Cício era vivo ainda, sabe? Aí eu disse, meus filhos, não carece nem vocês me dizer. Vocês vão me dizer porque é para dizer. Mas eu já sei que vocês vieram atrás. Aí quando ele acabou de eles contar a história, ele disse, olha, pode estar sossegado aqui, passar o dia que vocês quiserem, que lá a doença já acabou. Lá na... Olha, ele disse, lá não tem uma serrinha, tem que essa serrinha que está o cruzeiro. Disse, olha, vocês botam um cruzeiro lá. E fique festejando. Era nove noites de festa. Essa noite de festa está terminando em uma. E se deixar, dá essa doença. Aí pronto, aí o povo disseram, vamos terminar, vamos fazer uma igreja para botar São Silvestre e tudo mais. Aí terminamos. O povo dizia, ah, é feito nada essa igreja aqui. Aí o Zé Alexandre veio aqui e disse, arruma o chão que nós faz a igreja. Aí tem uma homem chamada Lisé Juvino. Aí deu esse chão que o terreno dele era pegado com aqui. Aí deu o terreno aí, nós sajuntamos tudo. Era no cruzeiro, caçando pedra, caçando tudo para botar nos alicerces. Os alicerces dessa fundura, os buracos. Essa igreja é bem feita, todo mundo ajudou.
Agora, ajudou sim, para botar as coisas, essa pedra tudo. Mas em dinheiro para fazer a igreja foi o Zé Alexandre. Tijolo, tudo. Cerâmica, forrar, tudo foi ele. Padre Zé Neto foi quem disse a missa. Aqui, a inauguração. Não, porque o Ricardo Nezinho chegou uma noite aí e falou com a Neide, e a Neide ensinou a casa, porque ele me viu lá no... no shopping. Aí ele estava de frente, comigo, assim, não sabe, mas assim, estava assim, estava de frente. Aí quando terminou, depois, quando foi essa semana, eu chegou aqui, semana passada. A menina perguntou a Neide, o seu mestre, eu disse também. Aí veio, aí eu digo, esse homem veio ver o que aqui? Aí eu digo, está tanto tempo que eu vi esse homem. Aí ele pode entrar, ele e o senhor já ligaram. Aí ele veio tendo uma caminhoneta preta, bonitona, né? Aí ele parou aí e ele disse, boa noite, eu digo, boa noite, a senhora é a dona Rosária, né? Eu pergunto, mas eu estou conhecendo a senhora que eu vi lá no filme. Aí eu disse, certo, é eu mesmo. Pode entrar. Se tem algum negócio comigo, pode entrar. Aí ele entrou, aí perguntou se eu fazia esse trabalho. Se eu souber conversar, o que o povo me perguntar, se eu acertar o que eu acertar, eu respondo, o que eu não acertar, eu não respondo. Aí ele disse, pois, e no dia, ainda foi desse mês passado que passou agora. Ele disse, no dia 7. Eu venho para aqui, eu vou mandar o povo para aqui. Aí ele mandou domingo aquele rapaz, aquele cara, né? Eu fui a visitar, não fui uma prima minha que tinha arrancado um olho, né? Aí eu fui visitar, aí eles caçaram eu aqui por todo canto, não acharam, né? E ele foi-se embora. Aí de noite, ele disse que de noite a Neide ligasse para mim, para ele, se eu estava em casa. Aí de noite ele veio, ontem de noite. Ontem de tarde, né? Ele ligou, a Neide disse que eu estava em casa, não fui nem para a feira. Aí, e hoje era para vocês virem, eu disse, que hora os homens, o povo vem? Ele disse, 9 horas. 9 horas eles estão aqui, que é hoje, vocês, né? Aí, pronto. Aí o que veio, o cara disse lá, eu sou não sei o que, do Ricardo, trabalho com o Ricardo, certo? Aí veio, gostei demais até, só com alegria, né? Só alegria e vocês terem Deus tomar conta de vocês, que vocês sejam felizes, mas a família de vocês. Agradeço muito por vocês estarem aqui nessa barraquinha, né? E casa é casa, e essa é uma barraquinha. Mas é a minha, eu tenho o maior prazer da minha vida. Para mim, eu sou rica, porque eu me deito e ninguém chega na minha porta. Ele disse, levante, que eu quero a chave da casa, né? A casa é minha. Agradeço muito a Deus e vocês que estão na minha casa. Que Deus abençoe. E não sei se vocês gostaram da véia aqui, gaguejando muito, mas assim eu vou levando, né? Relógio bateu, cacheiro foi embora, agora quero fleco, quem avança namora. Nem pode dar um